Treinamento PAC Belgo. Neste filme você vai ver os principais cuidados na instalação e manuseio do PAC Belgo e também as suas vantagens em relação ao arame em carretel. Para você que já conhece a qualidade e a tradição da marca Belgo Becar Arames na fabricação de consumíveis de solda, queremos lhe apresentar o PAC Belgo. Capítulo 1. Apresentação da embalagem. Este é o PAC Belgo, uma embalagem em forma de barrica para acondicionamento do arame em maior volume. O PAC Belgo é uma embalagem cilíndrica feita em fibra de papel, onde todo o material à base de celulose é obtido por madeira de reflorestamento, totalmente reciclável, reforçada com lâmina de aço nas extremidades e nos furos de içamento, tornando-se uma embalagem muito resistente com fundo e tampo em madeira prensada, que posteriormente receberá um anel trava de aço para garantir uma boa lacração final. Portanto, uma embalagem desenvolvida e fabricada cuidadosamente para arames de aço. Capítulo 2. Bobinamento do arame MIG no PAC Belgo. Com o uso da tecnologia no bobinamento do PAC Belgo, o arame recebe uma pré-torção para que, durante o uso, ele saia reto e não torcido, sem a necessidade de sistemas de desbobinamento. Neste sistema, o arame é carregado na barrica do início ao fim, sem corte e sem interrupção, e, portanto, só há uma ponta para iniciar o consumo. Para que você visualize melhor o bobinamento do arame dentro do PAC Belgo, preparamos uma barrica ilustrativa. O arame não é tocado manualmente até o fechamento da embalagem, estando assim livre de oxidação por manuseio. Após estar pronta a embalagem, o PAC Belgo é etiquetado com código de barra que permite toda a rastreabilidade da fabricação. Capítulo 3. Manuseando o PAC Belgo. O PAC Belgo não pode ser empilhado quando estiver cheio de arame. Isto causaria amassamentos que o impediria de ser utilizado da forma correta. Uma exceção se faz apenas ao PAC Belgo menor, com até 150 kg por unidade. Deve-se tomar alguns cuidados no seu manuseio para evitar problemas no seu desbobinamento. Ele não pode ser inclinado, rolado, manuseado de forma brusca, com impactos e batidas e nem levantado por um gancho apenas, sob o risco de não ter um perfeito desbobinamento, causando embaraçamento no arame e, consequentemente, paradas na produção. Também deve-se evitar as colisões laterais na barrica. Há de se considerar que uma barrica não tem a mesma resistência de um tambor e, portanto, se for empurrada com o garfo de empilhadeira, ela será danificada. Capítulo 4. Transportando e armazenando o PAC Belgo. A forma mais segura de transportar as barricas é no pallet, enquanto estiverem amarradas com o filme stretch, principalmente em maiores distâncias ou em maiores alturas, sempre utilizando a empilhadeira. Dessa forma, o arame pode ficar armazenado por meses, até que se defina pela sua utilização. O prazo de validade do arame de aço para solda é indeterminado, porém a recomendação da Belgo Becar Arames é que a embalagem fechada seja consumida em até 6 meses da data de fabricação. Após aberta, a recomendação é de consumo em até 30 dias. A barrica não deve ser colocada diretamente no chão, principalmente em locais úmidos, pois poderá absorver umidade e provocar a oxidação do arame internamente, além de diminuir a resistência ao peso do arame. Para sua movimentação, deve-se usar uma ponte rolante ou talha para içar a barrica e colocá-la sobre um carrinho. Para este içamento, deve-se usar um dispositivo seguro, projetado para este fim e conforme as normas de segurança de movimentação de cargas da sua empresa. Devem ser utilizados os 4 furos para melhor distribuição da carga e, após a retirada do dispositivo, coloque de volta as tampas dos furos de içamento. Isso irá evitar a entrada de umidade na barrica. Recomendamos que o carrinho seja também seguro, com abas laterais para evitar a queda da barrica, que tenha um braço para ser puxado de forma ergonômica, com trava nas rodas e que atenda às condições e limitações de espaço do posto de trabalho. A movimentação com o carrinho deve ser sempre em superfície plana e em pequenas distâncias. Capítulo 5. Montando o conjunto do PAC Belgo.
O PAC Belgo é simples e fácil de usar, bastando você seguir a sequência de trabalho que vamos apresentar. Quando você recebe o PAC Belgo, ele vem montado com um anel chamado de anel de transporte, cuja função é manter o arame apoiado durante o transporte e impedir que sofra embaraçamentos. Há também uma barra de aço redonda e um elástico que são usados para manter o anel de transporte firmemente pressionado em cima do arame, impedindo o seu embaraçamento. Para a montagem do PAC Belgo, é necessário que sejam providenciados alguns acessórios que são campânula, conduíte, adaptadores, carrinhos, gancho de içamento. Um acessório chamado anel de trabalho deve ser usado para substituir o anel de transporte, e este deve ficar apoiado sobre o arame enquanto estiver sendo consumido. A função do anel de trabalho é de garantir o desbobinamento gradativo e ordenado do arame, impedindo o seu embaraçamento. Você deve utilizar um par de luvas limpas e secas. Não se deve tocar diretamente no arame com as mãos, pois o suor e a acidez de nossas mãos pode acelerar o processo de oxidação no arame. Retire a barrica do pallet, conforme mostrado no capítulo de manuseio, e coloque-a próximo ao posto de trabalho. Retire a trava de segurança e a tampa da barrica. Abra o plástico que protege o conteúdo da barrica e retire a barra de aço com a ponta de arame, colocando-a no fundo da barrica. Substitua o anel de transporte pelo anel de trabalho sem deixar que o arame fique sem apoio em nenhum momento, evitando embaraçamento. Mantenha a espuma sempre voltada para cima e não permita que as primeiras espiras do arame passem por trás do anel, pois isto poderia causar embaraçamento. Se ocorrer de o arame se soltar, deve-se assegurar de eliminar e descartar essa parte desbobinada, pois caso o arame seja rebobinado manualmente, é muito provável que venha a se embaraçar durante o trabalho. Não descarte a sílica gel, pois ela será importante para absorver a umidade do ar de dentro da barrica. Posicione-a sempre no fundo e no centro da barrica, pois se ficar encostada no arame, poderá prejudicar o desbobinamento final, além de oxidar o arame nesta região. Passe a ponta do arame por dentro do anel. Corte-a e descarte-a juntamente com a barra de aço. Passe o arame manualmente por dentro da campânula e pelo conduíte até chegar no bico de contato. Trave a campânula na barrica. Certifique-se de que o conduíte está bem esticado, com curvas suaves e bem fixado na campânula e no alimentador de arame. Durante toda a utilização do PAC Belgo, deve-se assegurar de que a campânula esteja sempre bem fechada, evitando o contato com água ou quaisquer outros líquidos para garantir sempre a melhor condição para o arame. Capítulo 6. As vantagens do PAC Belgo. O PAC Belgo foi desenvolvido para atender aplicações de alta produtividade, produção seriada em altos volumes em um mesmo posto de trabalho, onde uma pequena parada de 10 minutos diariamente para a troca do carretel poderia resultar em grande perda de produção. Uma das grandes vantagens do PAC Belgo é a redução dos setups. Veja o exemplo. Imaginemos um posto de trabalho com o consumo mensal de 300 kg de arame. Usando o carretel de 18 kg, você terá, em um mês, aproximadamente 17 paradas para troca de carretel, resultando em uma perda de produção de 2 horas e 48 minutos. Neste mesmo posto de trabalho, usando o PAC Belgo de 280 kg, você terá apenas uma parada de 10 minutos. Minutos para a troca da barrica. O resultado? Você ganhou em um mês 2,6 horas de produção a mais neste posto de trabalho. Se tiver 20 postos de soldagem, ganhará 52 horas e em um ano 624 horas. Considerando 2 turnos, poderá ganhar até 1.248 horas a mais de produção. Falando ainda em produtividade e economia, outra grande vantagem do PAC Belgo é a redução nas emendas na soldagem, que sempre resultam em retrabalhos e desperdícios. Para algumas peças com cordões de solda mais longos e com um grau de exigência maior na qualidade e no acabamento, não se permite que haja emendas nos cordões de solda. Nesses casos, se o soldador verificar que há pouco arame no carretel, ele pode optar em fazer um retrabalho na solda para garantir o acabamento nas emendas, ou então descartar uma pequena quantidade de arame no final do carretel. Esse desperdício, sendo praticado por vários soldadores ao longo de um ano, pode representar perdas de toneladas de arame.
O arame acondicionado no Pack Belgo não apresenta o efeito cast ou helix, ou seja, é alimentado retilineamente, resultando em menor atrito nas guias, portanto, melhor alimentação. Melhor qualidade na soldagem, principalmente automática, menor desgaste de bicos de contato, guias, rodanas e motor do alimentador. O Pack Belgo está disponível em diversos tamanhos ou pesos. Consulte um representante ou revendedor da sua cidade para que ele lhe apresente a melhor solução para a sua empresa. Estas são as nossas recomendações para você obter muito mais produtividade na soldagem. Se você quer produzir mais, na hora de escolher o arame de solda, escolha qualidade Belgo Becar Arames.